Gente, como vocês viram aí, eu bati a meta de 1.000 inscritos e 4.000 horas. Gente, demorei quase um ano para bater essa meta. Não foi fácil, mas como diz aquela frase, não é fácil, mas também não é impossível. Se as outras pessoas conseguirem, você também consegue. Isso daí é para mostrar para mim que eu sou capaz. É, muitas pessoas desacreditaram em mim, olha aí onde eu cheguei e eu consegui bater essa meta. E eu quero agradecer a todos, todo mundo que é inscrito no meu canal, que assiste meu vídeo, que comenta, que interage. Muito obrigada. Se eu consegui bater essa meta, foi por causa de vocês. Muito obrigada. Eu tô muito, muito feliz, de ter conseguido bater essa meta, de ter passado pela avaliação do YouTube. E a resposta veio super rápido, super, super rápido. Com 3 dias, o YouTube já me deu a resposta, né? Que eu fui aceita, né, no programa de parceria do YouTube. Com 3 dias, 2 dias e pouco, porque chegou no sábado. No sábado eu vi a avaliação pro YouTube. Só que depois que passou pelo Google AdSense, foi quase 8 e pouca, né? Que confirmou. E ele me deu a resposta na segunda. Só que na segunda-feira não chegou notificação pra mim, então eu não vi, eu só vi na terça de manhã, quando eu fui abrir meu e-mail pra dar uma olhadinha. Eu nem achei que nem tinha resposta ainda, né? Porque eu ouvi falar que demora até um mês, né? Mas eu tô muito, muito feliz. Espero que vocês também estejam muito felizes como eu estou. E agora vamos acompanhar, né, gente? Assista os anúncios aí pra me ajudar, entendeu? E tô muito feliz. E pra quem não sabe, não entende muito em questão do YouTube, os YouTubers só ganham dinheiro com os anúncios. Então, se as pessoas assistirem o anúncio, eles ganham dinheiro. Se não assistir, não tem dinheiro. Então, assistam aí, gente, pra me ajudar, tá bom? Então, gente, e essa conquista pra mim é muito importante. Por quê? Porque não foi fácil. Eu comecei do zero os inscritos. E no começo foi muito difícil, entendeu? Só eu sei o quanto foi difícil, quantas pessoas não me apoiavam, entendeu? Na verdade, as pessoas tava cagando e andando, né? Pro meu vídeo. Eu postava, não tinha like, não tinha comentário, tinha quase nada, ninguém queria assistir. Eu pedi as pessoas pra compartilhar e as pessoas não compartilhavam. Eu queria de algum modo aumentar o meu canal, né? Aumentar os inscritos, as pessoas participarem. Até que depois de um tempo, né? Quando aumentou muito o meu inscrito, aí que as pessoas começaram a participar, né? Aí eu fiquei feliz. Mas antes disso acontecer, eu ficava muito feliz quando aumentava um inscrito. E depois quando eu via, a pessoa retirava os inscritos. Ou que ainda caía dois ou três. Aí eu ficava mais triste, mas depois de um tempo começou a aumentar muito e as pessoas participando. Nossa, isso me deixou muito feliz. Me fez postar mais vídeo. Só que eu queria ter a experiência que eu tenho hoje. Sabe por quê? Porque o que acontece? Eu achava que eu sabia olhar as horas. E achava que eu já tinha batido as 4 mil horas. Nossa Senhora, que só faltava escrito. E não, gente, não tinha batido. Tava longe de bater. E quando eu fui descobrir, foi bem depois, sabe? E eu vi que tava bem longe, mas falei, vou continuar postando vídeo. Então, se eu soubesse, né? Mas a gente não pode escolher quando a gente vai saber certo. Mas a segunda coisa, eu postava vídeo pequeno.
Porque pra mim tudo contava. Eu passava vídeo de 5 minutos, de 4, de 3, de 2, de 1 minuto e pouco, de 6, de 7 e pouco, achando que conta. E não contava. Depois, quando descobri, foi muito, muito, muito depois. Já tinha batido mais de 1.000 inscritos. Foi bem depois que eu descobri que os vídeos pequenos não contavam. Só os vídeos, né? De 8 minutos, né? 10 minutos pra cima. Então eu já tinha vários vídeos aí no canal. E por isso, se eu soubesse, né? Que só os vídeos, né? De 8, 10 minutos pra cima contava. Eu só ia gravar vídeo assim. Mas eu não sabia. Então, duas coisas que me atrasou. Eu não sabia olhar onde que olha. Eu achava que sabia, mas não sabia. Esse negócio de tantos minutos. E a outra coisa, gente, as pessoas poderiam ensinar e alertar também. Porque no começo do canal, eu era doida pra colocar a vinheta. Nossa, eu era doida pra colocar a vinheta. E eu achei um lugar ensinando e coloquei foto e música, a vinheta lá do começo do canal. E agora me prejudicou. Por quê? Que a mulher ensinou e falou que poderia colocar qualquer música. A música sugerida de lá também do aplicativo podia colocar. E eu coloquei. Com a maior inocência. Só que essas músicas têm direitos autorais. Então, esses vídeos que eu coloquei com essa música lá no começo do canal não vai ser monetizado por causa dessa música. Porque a música da vinheta não foram monetizados. Entendeu? E tipo assim, a mulher poderia falar, gente, faz a vinheta, escolhe a música, mas música sem direitos autorais. Eu fui aprender sobre direitos autorais e saber que tá direitos autorais. Ó, foi bem depois. Bem depois. Depois de quase um ano de canal que eu fui aprender. Então, olha tanta coisa. Se eu soubesse essas três coisas, gente, eu já teria crescido há muito tempo, teria sido muito mais rápido. Mas tá bom, tudo é um aprendizado. Antes a gente sabia, mas agora sabe. Entendeu? E eu vi muitos relatos de pessoas que pensaram em desistir do canal, tanto aqui da minha cidade quanto não da minha cidade. Eu já pensei em desistir do canal várias e várias vezes. Entendeu? E teve várias influências digital, né, aqui no Instagram, que tem canal, o canal é pequeno. E elas meio que desistiram, né? Deixaram pra lá o canal. Por quê? Porque dá trabalho, gente. Você grava, você tem que pensar que vídeo você vai gravar. Aí você tem que gravar, montar o cenário tudo bonitinho, né? Montar o roteiro. Aí você tem que editar, colocar capa pra soltar o vídeo. E depois você não vê resultado nenhum, né? As pessoas não se importar com o seu vídeo. Porque quando o seu canal é muito pequeno, as pessoas não se importam. Infelizmente é assim. E eu sei quanto é difícil, eu entendo elas. E eu também já pensei várias vezes em desistir. Mas graças a Deus que eu não desisti, né? Senão eu não teria chegado aqui onde eu cheguei. Gente, é isso que eu tenho para explicar para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Espero que você esteja feliz, igual eu estou feliz. Tá bom? Deixa o seu like, comenta aqui embaixo o que achou do vídeo. E até a próxima. Tchau!